good morning, ótima manhã para todo mundo ligado na Band News FM, começando mais uma edição do nosso Band News Station, claro, programação especial, falando diretamente aqui de Nova York, da capital, ou melhor, de Washington. Eu deixei Nova York ontem, peguei um trem, dormi um pouco aqui em Washington, na capital americana, acompanhando de perto os desdobramentos dessa crise, dessa guerra, dessa ofensiva militar russa na Ucrânia, que tem crescido nas últimas horas com bombardeios, em especial nas proximidades da capital ucraniana, Kiev. Ontem, durante o Band News Station, a gente já falava sobre bombas que foram ouvidas próximas de um aeroporto ali da capital ucraniana, e agora ações aconteceram na própria capital. Já há enfrentamentos nesse instante entre tropas russas e tropas ucranianas. É evidente que o poderio russo é muito maior, mas muito maior. Ainda assim, o presidente ucraniano pedindo para que a população se defenda, até com um coquetel Molotov, tentando fazer com que as pessoas lutem com o que tiver em seu poder. Mas é evidente que a própria inteligência aqui dos Estados Unidos já diz que a tomada da capital é questão de dias, se não questão de horas. Ou seja, os russos vão tomar a capital ucraniana, essa é uma certeza por aqui, apesar de toda tentativa dos militares e também da própria população que está sendo atingida por isso na Ucrânia. Agora, para mim, que está, imagino para muita gente, está acompanhando essa realidade de longe, né? Apesar dos esforços ainda considerados tímidos da comunidade internacional, aqui dos Estados Unidos, dos países da OTAN, com sanções econômicas que o Putin não ligou a mínima, né? Afinal de contas, ele ordenou essa ofensiva. O que chama atenção nas últimas horas é como a força militar russa tem sido usada não apenas contra os militares, mas também contra a população civil. Tem imagens de prédios residenciais completamente destruídos, de áreas onde as pessoas não tinham absolutamente nenhuma defesa, que estão ali tendo que se virar, indo para abrigo subterrâneo, enfim. Não é uma ação específica contra bases ucranianas. Pega todo mundo, pega geral. A gente sabe que uma guerra é assim, mas, digamos, nos primeiros movimentos, você tem ali alguns pontos específicos que costumam ser alvo de uma ação militar. Esta, agora não. A gente está vendo ataque para tudo quanto é lado. Então, a população está se defendendo da forma que dá, da forma que pode. O que é terrível. É terrível. Civil que não tem nada a ver com briga, com pensamento de político, perder a vida, perder a casa por causa de uma ação que, eu acho que uma coisa, o outro acha que é outra. É um negócio que não dá para acreditar.